Ok pessoal muito beleza então na aula passada lá no macaquinho a gente viu como fazer para trabalhar então com a parte sonora né então é muito simples fazer isso aí agora então a gente vai fazer o seguinte veja que aqui nós temos o nosso sensor aqui então de luz de luminosidade certo que a gente já é, mostrou aqui para vocês agora então eu vou mostrar aqui um outro um outro componentezinho aqui então que é, é para um sensor de temperatura Ok, existem eh, não existem só esses modelos esse que é um modelo aqui bem simplesinho aqui que é um termistor NTC de 10k certo eh, de duas perninhas. Eu vou trabalhar também com com outro sensor de temperatura de três perninhas. Isso vou deixar para ver mais para frente. Então para vocês terem uma ideia, por exemplo esse aqui só basta nós trocarmos isso daqui por uh, simplesmente eu vou tirar esse cara aqui. Eu vou tirar esse aqui. ou seja eu tirei aqui o meu sensor aqui de luminosidade vou colocar então este outro sensor aqui sensor aqui de temperatura vou colocar o sensor de temperatura aqui ok coloquei o sensor de temperatura certo é, na verdade se tu fosse simplesmente pegar e rodar isso daqui ele já iria funcionar, certo? Na verdade, se a gente compilar aqui, ó, veja que aqui é o sensor de luz, tá certo? É, eu vou jogar esse aqui para lá, que na verdade é o mesmo que eu, que eu tinha antes, tá? e se a gente for aqui no Serial Monitor. Veja que as informações que está passando aqui já são diferentes do sensor de, temperatura, de, de luminosidade. Esse aqui então é o sensor de luz que vai também de 0 a 1023. Então é a mesma coisa que o sensor de luminosidade, também ia de zero a 1023. Tá ok? Então, então vamos. Uh, mais para frente eu vou entrar em mais detalhes sobre esses números aqui. Tá ok tanto pode converter para Kelvin para graus Celsius tá ok essas informações bom eu vou fazer o seguinte eu vou dar aqui um Ctrl C aqui e vou criar um novo só para a gente não deixa eu dar aqui um Ctrl V aqui então esse aqui vai ser um sensor aqui de temperatura ok deixa eu salvar isso daqui vamos lá um sensor aqui de temperatura Vamos lá para os C dois pontos, vídeo aulas. Acho que o Beto está aparecendo aí na no vídeo. <laughs> Vamos lá sensor aqui de temperatura, sensor de temperatura. Ok, ok, beleza. Na verdade, pessoal, a programação aqui não muda absolutamente nada. Em vez de eu ter sensor de luz aqui, simplesmente vai ser um sensor de temperatura, tá certo? Então, eu vou trocar onde diz a palavra luz por temperatura. Todas as palavras luz eu vou trocar por temperatura. OK? Vamos dar um replace ao aqui. Pronto. Já está prontinho aqui. É, é, isso daqui. Até eu vou tirar isso aqui nesse momento aqui. Certo? Eu vou tirar isso daqui. Tirei. Beleza. Vou, vamos compilar isso daqui. Eu vou salvar também. Veja que ele compilou certinho. Agora o que eu vou fazer? Eu vou transferir esse cara lá. Transferir ele lá para o Arduino. E agora então a gente vai... Uh, visualizar aqui no monitor. Vejo que nós temos as, as temperaturas aqui lidas, tá certo? Uh, isso aqui pode ser convertido para Kelvin, Fahrenheit, uh, para Celsius também. Então vamos só testar aqui eu vejo que está 426. Você sabe então que a temperatura do nosso corpo ela é ela é ela é diferente do nosso ambiente. Então eu vou pegar e vou apertar isso daqui. Olho, observo lá, observem lá no serial monitor que está aumentando a temperatura lá estão vendo ó lá 507 eu vou tirar aqui ó vejo que vai começar a diminuir eu vou pegar uma caixinha de fósforo aqui ó e você deu um fósforo aqui perto ok Beto faz favor para mim eh, segura um pouquinho os fios para lá Isto. ok e vamos fazer o seguinte aqui eu vou tentar encostar aqui ó, ó, ó vamos tentar observar lá que vai Aumentar a temperatura, olha lá, veja que está aumentando a temperatura, estão vendo lá 700, estão vendo lá 800 e pouco, fedendo. certo? Está fedendo, exatamente, né? Então vamos tirar aqui, agora vai... já vai diminuir, obrigado, Beto. Valeu. Então olha só pessoal, agora já está diminuindo novamente, chegou a feder aqui, né? Mente, esquina, então tá beleza pessoal, então é só para vocês terem uma noção então, de que esses aparelhos esses componentes são muito importantes em todos os o, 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 a nossa vida e praticamente em todos os aparelhos existem sensores de, de temperatura para motor nos aviões em qualquer aparelho então é muito utilizado os sensores para que eles vão ficar monitorando para nós um estado e tu pode dar através do do, do, da temperatura que atingiu, ele dá um alerta, acendeu um outro LED avisando ó, oh, o motor está muito quente, ou um ambiente, até eu tenho um aluno da universidade que vai fazer um, um algo parecido para colocar em, em uma cooperativa né, em que. para detectar então fumaça para detectar, então altas temperaturas. Então isso aqui com certeza é muito importante, tá ok? Valeu então pessoal na próxima aula a gente vai continuar um grande abraço até mais e tchau.